E aí, gente legal, sou eu, João Zitz Gameplay, para mais um vídeo aqui no canal. E hoje, meus amigos, voltando ao canal, né? Já de cadeira nova, né? Uma cadeirinha, vamos dizer que um pouquinho melhorada, tá? Vou só arrumar a câmerazinha aqui. E essa semana não vai ter gameplay, não sei por quê. Minha mãe, né, não deixou eu gravar. Porque os dois celulares, esse meu aqui pra gravar o meu rosto não é gameplay, e o dela eu uso pra poder gravar meu rosto. Então, fica esperando aí que mais pra frente eu vou tentar amansar a fera, tá? Mas vai ter gameplay no canal. Esse vídeo de hoje, gente, é um vídeo simples que eu quero mostrar pra vocês a minha nova vinheta, tá? Não sei, eu tô muito afim, vou colocar meu estojo aqui, ó. Como o cara tá bem improvisado esse vídeo, tá? Vai ser um dos vídeos mais simples desse canal. Então, gente, como eu tava falando, esse ano que vai ter aqui agora, vai ter gameplay toda semana. Porém, essa semana aqui, vou ver um negócio. Deixa eu cair meu aerosol, mas eu vou rodar pra não fazer propaganda, que aqui o negócio é telecena. Mas, pessoal, essa semana aqui não vai ter gameplay, tá? Só deixa eu pegar minha garrafinha d'água. Garganta tá um lixo, velho. Ai, caraca. Vou morrer aqui. Vou morrer no vídeo, cara. Youtuber mirim toma água no meio de vídeo e acaba morrendo. Mas que nem eu tinha falado, gente. Eu tô confortável rodando assim. Mas que nem eu tinha falado, gente, essa semana não vai ter gameplay, tá? Não vai ter gameplay, tá? Mas semana que vem vai ter. Ô, cacete, tô rodando muito. Talvez eu faça uma gameplay essa semana aí, se a mãe não conseguir amansar a mãe. Eu vou gravar no do recorde, que nem a gente fazia antigamente. Tá, o áudio vai ficar uma bosta, né? A gameplay vai ficar um som horrível, tá? Mas vamos mudar isso aí, gente. Lá atrás, ó, o cenário, não sei se eu vou mudar isso aqui e eu vou ficar nesse cantinho aqui e eu vou abrir todo o armário, velho. Vou mostrar, mas vai ser aqui, ó, a gameplay do nosso canal. E eu tô mais confortável nessa cadeira aqui, ó. Até ver se eu mostro pra vocês aqui. Aqui, ó, a cadeirinha, ó. Uma cadeirinha que roda, ó, que gira. Minha poltrona antiga, ó. Tá aqui, né, porque eu não vou usar muito ela. Então eu pretendo usar mais essa cadeira aqui. Essa aqui tá mirando muito o vlog aqui, ó. Ó, tô sentado na cadeira, tô rodando, né? Caraca, vocês vão ficar tontos aqui, tanto pra eu rodar. Aqui, ó, vou mostrar mais melhor aqui, ó. Minha cadeirinha, né? Que eu vou começar a usar nessa temporada, porque caso eu tome algum susto, eu posso rodar, né? Eu posso rodar, dar a volta. Tô muito besta hoje, gente. E eu vou tentar amansar a fera, tá? Porque o canal tem que voltar, gente. O canal não pode ficar parado. Então eu vou tentar amansar a fera. E esse dia de hoje eu tô tirando pra poder falar pra vocês. Mas como eu converso com vocês aqui por enquanto, né? Porque eu não tenho como amansar a fera. Então eu vou falar com vocês. Deve estar ouvindo um chiado chato. Depois eu vou ver quando eu mandar pro Jorge. Tá? Se deve estar vindo um chiado chatíssimo aí. Nossa, mano. Agora eu tô tomando água ali, me engasgando, parecia o Robert Willis, mano. É aquele velho que fica fumando vape, ó. O velho fuma vape e fica. Ele fica assim, mano. E eu quase fiz assim, velho. Porque eu tava tomando água agora, eu quase me engasguei, quase morri. Mas aí eu tô mostrando pra vocês o meu cenário, gente. Aqui do meu lado fica a minha cama. Aí toda vez que eu vou fazer vídeo, eu jogo todos os meus materiais pra cá. Vou até mostrar pra vocês, porque aqui onde eu tô gravando, fica minha TV de tubo. Ela tem os. A gente é pobre aqui nessa vida. Você vai pensar. Ai, o Joãozitos é um youtuber que é rico, ele tem bastante dinheiro. Pessoal, ainda não lucrei com o YouTube, tá? Não tem demonetização, eu não lucrei com o YouTube, ó. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Tô meio com frio. E eu vou mostrar pra vocês aqui como é que tá a minha cama, tá, gente? Cadê? Eu não vou ficar assim. A janela tá até aberta aqui, mano. Não sei por que cacete, tá frio hoje pra caramba. Eu tô com a janela aberta. Vou mostrar pra vocês, ó, gente. Ó, a minha cama. Toda vez que eu tô gravando vídeo, olha a janela. Fica dessa forma.
eu jogo tudo pra cá, porque TV fica aqui, a poltrona lá, tá? Eu coloco os negócios aqui porque eu sou meio vagabundo, sou meio empolgado. Eu não tenho vergonha de falar, mas sou meio empolgado, não faço as coisas, tá, gente? Se vocês quiserem, né? Cara, por isso que eu digo, gente, por isso que eu preciso de uma namorada, velho. Tem muita gente aí que fica me zoando. Ai, não, só quero namorada? Ai, não sou gay! Ai, não sou gay! Ai, não sou mais o gay! Mano. Pra mim mudar essa besta aqui, velho, que eu sou muito besta. Eu sou, acho que uma pessoa. Eu sou besta. Mas eu sou humano, tá, gente? Eu sou um ser humano, caraca, parece que tem um bicho corpo inteiro em mim, velho. Não consigo parar quieto na cadeira. Mas eu vou tentar arrumar tudo hoje, tá? Aqui o armário, mesmo sendo cenário do canal antigo, isso aqui vai mudar, velho. Isso aqui vai sei lá, velho. Isso aqui vai ser arrumado, tá? Pior que vocês não viram meu cenário, né? Meu cenário lá em cima, ó. Lá em cima, ó. Tá vendo ali, ó? Pera aí, deixa eu arrumar a mão. Cacete, não sei arrumar a mão. Ali, ó. Tá vendo ali? Ali é onde ficam meus perfumes, meus bagulho. Eu rodei pro lado errado. Aqui ficam meus bagulhos, tá, gente? Meu negócio de creme e tal. Que creme eu. Que eu uso creme? Aquilo lá, aquela merda lá. Aquilo lá, ó. Aquela. Aqui. Isso aqui é protetor solar, tá, gente? Aqui tá o meu nosso rodzinho. Eu vou pegar ele ali, ó. Pegar o nosso rodzinho querido. Pegar o nosso rodzinho querido. E aqui tá o nosso rodzinho querido, velho. E ele não é oficial, tá? Não é da Gameplay, mas ele foi confeccionado, tá? Eu gosto de uma gracinha, tá? E ele aparece na vinheta. Ele aparece na vinheta, gente. Então, mais legal. Outra coisa que eu tenho aqui, não sei se eu mostrei pra vocês, acho que eu nunca mostrei pra vocês no YouTube. É isso aqui, ó. Ai, minha garganta tá um lixo, mano. Que é aqui, ó. Eu criei uma caixinha, vocês sabem que eu tenho patrocínio pra aparecer, né? Eu criei a caixinha onde guardo meus bagulhos de jogos, velho. Tipo. Trilegal. Quem nunca jogou Trilegal nisso aqui? Quem nunca? Eu já joguei muito Trilegal nessa vida. Outro Trilegal, né? Aqui um que eu rasguei, né? Pra poder fazer na capa. E aqui as nossas teletelons, queridos, que eu sempre trago pra vocês, gente. Aqui a primeira edição que eu trouxe. E aqui a segunda edição que eu trouxe. E agora eu vou mostrar pra vocês as edições que eu tenho, gente. Provavelmente nessa hora deve ter saído o sorteio, então eu vou anotar pra vocês. Mano, minha garganta é um fiasco, gente. Nossa, velho. Minha garganta é um fiasco. E, pessoal, quero que vocês comprem essa telecena nova aqui, ó. Que é a telecena de. Não vai ter música, né? Porque senão não perder os direitos autorais da música do telecena. Porque faz tempo que eu não faço propaganda, mas. Aqui, ó, gente. Essa aqui é a telecena nova. E eu vou dar o sorteio, gente. Vou dar os números pra vocês que quiserem jogar a telecena de novo. Vocês já compraram, né? A versão de Páscoa. Milionária. Tá? Que você tem 3 chances de ganhar, gente. Fica calmo. Fica calmo. Se você... Ai, eu não ganho a telecena. Eu não ganho. Você tem 3 chances agora de ganhar, mano. Mais pontos. Mais pontos menos pontos. Semanal premiada. E aquele sorteio do carro. Você pode ganhar 60 mil reais. Tá? É bom frisar isso pra vocês que não compraram a telecena ainda. Sabia, né, gente? Caralho, vou virar um demônio aqui agora. Mas, gente, não vamos sair do tema desse vídeo, tá? Vamos conversar um pouco. Vai estar a vinheta do canal aí nova. Finalzinho do vídeo, tá? Que nos próximos vídeos eu vou usar a vinheta. Esse vídeo é pra gente conversar um pouco, tá? O rumo do canal. Se minha mãe não permitir... Já vou deixar aqui pra avisar vocês, gente. Se minha mãe não me permitir gravar mais... Se minha mãe não me permitir continuar com o projeto do canal, né, gente? Continuar com essa temporada que eu denominei como temporada extrema. Que é onde eu vou jogar vários jogos de terror da dificuldade extrema. Eu não vou fazer, gente. Eu vou avisar vocês... Lá no Instagram, então se você não me segue no Instagram, me segue aí, tá? @ João Paulo Gamer Real. Também tem conversa @ underline com... Caraca, falei tudo errado. Também tem @ conversa _ com _ o João Zitos, tá? Me segue lá. E tem a nova conta que é pessoal que eu uso, que é João Zitos Real, tá, gente? Então, se você não me segue nessas contas,
começa a me seguir, tá? Porque eu sempre vou avisar lá sobre tudo que eu for fazer nesse canal. E provavelmente lá eu vou avisar quando terá vídeo e quando não terá vídeo. Quando terá vídeo, sempre vocês vão saber que eu vou avisar lá, tá? Meu projeto era fazer toda semana um vídeo, né, por semana. Desempenhar meu canal secundário, que é aquele do Joãozitos Aleatório de Cheira. Tá, pessoal? Mas esse tá lá embaixo, lá na finalzinha da descrição. Esse tá lá embaixo no canal, você rolar, vai achar esse canal. Que eu tenho secundário. E ele tá parado faz tempo, gente. Então eu quero voltar com ele. Então, como já tá dando 11 minutos de vídeo, eu vou deixar pra vocês aí a vinheta nova que o pessoal da produção fez, né, gente? O pessoal da produção esse ano tá caprichando, tá? E fica o vídeo, gente. Tô dando tchau aqui. Eu vou avisar vocês sempre quando tiver vídeo novo nesse canal, lá no Instagram, Twitter. E provavelmente mais pra frente eu vou fazer Facebook. Discord, me segue no Discord. Eu vou deixar o link do Discord aqui na descrição. E, velho, assista a vinheta que tá top. Um abraço, um beijo, falou, valeu, tchau.